Pessoal, primeira parte aí da manifestação aí, aqui em frente ao exército aqui. Primeiro vídeo que eu vou, depois eu vou diminuir porque tem uns vídeos que tem músicas pra não dar direitos autorais aqui no canal. Bastante gente aqui, fechado aqui, ó. Muita gente aqui fazendo manifestação aqui, frente ao exército aqui na cidade, Campos dos Goytacazes, que é um alvoroço doido aqui, ó. Muita gente. Pra vocês ali, aqui do lado direito é o exército, muita polícia, muita polícia, muito guarda. Ali o exército ali. Vou aqui na BR aqui, que é onde está o alvoroço aqui. Tá pegando. Pode ir. Federal aqui, muito carro. Pessoal aqui na, vamos ver aqui na descida fazendo aquele alvoroço. Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal. Tudo junto. Cada coisa que minha p. Otário, hein?
embora, que esse carro, esse pneu vai furar uma coisa aí, cara.
hora que finalizar pra mim ir embora, que eu já tô todo molhado aqui já. Um grupo tá ali em frente ao exército, outro grupo tá na BR aqui, mas não tá interditando a BR não, tá tudo tranquilo, tá passando todo mundo normal ali, só o trânsito tá um pouquinho lento. Fica lento aqui porque você acaba tendo que passar, entrar nessa fila aqui, manobrar, mas tudo mais tá tudo tranquilo. O pessoal tá agrupando ali, tá vindo pra cá. Estão se agrupando ali, ó, frente ao exército. Aqui é o exército aqui, cidade Campos Goytacazes. Mas a pista é liberada, normal. Trabalhar um pouquinho. Tô horroroso.